espuma aí, YouTube. Tá vendo o aí, ó? Tá filmando? Aham. Aí, galera. A cobra e o povo, hein? Essa é a firma que tá pegando. Esse de baixo, cuidado, hein? Aí ó, galera. Galera do YouTube. Welcome to Amazon. Isso aqui são duas crianças que nós encontramos aqui. Aí, André, bota sua folha pro Poliana lá. Valeu, obrigado aí. Aí ó, folha.